Ei! Boa noite, senhores jurados, comissão jogadora aqui presente, público presente. A FAMBAR Municipal Tradicional de Alagoinhas faz pela segunda vez a sua apresentação como finalista. Queria agradecer a todos os participantes da FAD que votaram para que a final fosse aqui e que aqui fosse realizada mais uma vez, acreditando na competência do nosso grupo de fazer o concurso. Esse é o terceiro esse ano que a gente vem fazendo, o Baitar, Alagoinhas e Alagoinhas. Queria agradecer a professora do estadual por ter nos cedido o uniforme para que pudéssemos estar aqui abrindo mais ainda a nossa apresentação. Queria dizer uma coisa aos meus alunos e à comissão jogadora e ao povo presente. A tradicional é uma guerreira, a tradicional é luta, é fé, é paixão. O Salmo 91, que eu não lembro de dele agora, diz que 1.000 cairá ao teu lado, 10.000 à direita e à esquerda, não sei bem como é, mas que a gente sobreviverá nos caminhos das pedras. Não existe macumba, não existe nada acima de Deus. Deus e Jesus é tudo.